Olá, estamos na área, professor Jonias. Neste ensejo, queremos fazer a gravação da videoaula número 16, sobre o Revit 2013, versão em português. Na aula passada, nós ensinamos como inserir guarda-corpo, e o tema desta videoaula é como inserir guarda-corpo. Continuando, só que um guarda-corpo não convencional, mas tipo semicírculo, oval. Eu tive cuidado de olhar em todas as, praticamente tudo sobre videoaula que versa sobre o Revit, não vi ninguém ensinando esse tipo de guarda-corpo. Todos ensinam só esse convencional, retangular. Isso é muito fácil, né? Então, vamos aqui. Abri a tela do Revit. E aqui nós temos já a nossa edificação. O guarda-corpo da aula 15 foi este. Retangular, né? E este oval aqui na lateral, tipo semicírculo, né? Ele forma um semicírculo. É metade de um círculo, né? E esse dá mais trabalho. Então, como vamos fazer para inserir? Eu vou deletar aqui este e vou deletar também a base. Vamos selecionar esse telhado aqui e vamos ocultar para a gente enxergar dentro, né? Ocultar elemento. Temos esse piso aqui. Vamos ocultar também esse piso. Ocultar elemento, né? E aí nós temos nossa edificação. Dá um zoom aqui mais. Dá uma girada nele aqui, uma rotacionada, para você ver. Aqui nós temos esse cômodo, que dá acesso àquele outro. E justamente bem aqui tem a porta. E como é no pavimento superior, não tem nenhuma proteção ali. Temos que colocar aqui nessa lateral aqui, um guarda-corpo. E vamos botar ele oval, para diferenciar daquele, né? De forma oval. Então, vamos trabalhar. Vamos voltar aqui a nossa planta baixa, né? Aqui no pavimento superior. Primeira coisa, vamos colocar a laje, base, né? Enquanto isso, nós estamos revisando colocar piso. Entramos aqui, arquitetura, né? Ele abre aqui no modo croquis, já sabemos. Vamos pegar esse aqui, que é arco do centro para a extremidade, né? Pegar. Vamos vir aqui, né? Quando nós clicamos aqui no centro, ó, rotacionar aqui, fazendo ele tamanho, clicamos aí, vamos finalizar aqui. Ele vai dar uma mensagem, vai dizer que está dizendo que as linhas precisam estar em ciclos fechados. Quer dizer, vamos continuar e vamos fechar o ciclo. Então, aqui ó, pegando agora a linha, né? Moto croquis aqui, faz um reto, um quadradinho, aí nós, ó, fechamos o ciclo e agora funcionou, né? Vamos observar aqui em 3D para ver que a nossa laje já está aqui, só que ela está em cima, né? Nós poderíamos já ter configurado, botado no zero do pavimento superior aqui,
Mas podemos fazer também depois de inserir. Vamos baixar ela para o zero, que é justamente aqui que vai dar a base para o guarda-corpo. É, com 3 metros, nós vamos estar no zero, né? Clicar. Ó, ele baixou aqui. É um semicírculo, tipo a metade de um círculo. E é em cima dessa base que nós vamos jogar o guarda-corpo. Então, vamos voltar aqui para nossa nosso parlamento aqui. Ó. Tá aí, ó. Então vamos basear nele. Vamos vir aqui agora, ó, em arquitetura, guarda-corpo. A setinha. Vamos abrir aqui, ó, o caminho do croqui. Ele abre o croqui aqui. Nós vamos optar por esse aqui, né? Não podemos utilizar essas formas aqui porque ele tem esse aspecto. Então vamos utilizar esse aqui, né? Que é raio inicial e final do arco. Isso é bom para trabalhar nessa situação. Então o que, que você faz? Você vem aqui, forma um quadradinho, você clica, o raio dele vai ser esse, né? A extensão desse. Aí vem aqui, ó. Quando ele for aqui um triângulo bem do tamanhozinho do outro, clicamos, ó, aí vamos finalizar aqui, ó, já foi inserido o guarda-corpo. Vamos observar aqui, nós poderíamos no momento, vou observar aqui, quando se foi colocar o guarda-corpo em cima, poderia dar uma aberturazinha, é, para dentro, para ficar menor do que a base. Você poderia ir ali em deslocamento, botar o tamanho, por exemplo, 20 centímetros, etc. Isso é muito simples. Mas nós vamos fazer exatamente em cima do beiral da laje, bem beirando, para aproveitar ao máximo essa laje aí, essa laje assim. Vamos entrar aqui em 3D. Olha aqui. Aqui está o nosso guarda-corpo, de forma oval, semi-oval aqui, de forma circular, semicircular, né? Isso aqui é retangular e isso aqui formando um semicírculo, que dá proteção para esta abertura aqui nessa porta. Quem vem aqui fica protegido. Né? Vamos voltar aqui, vamos botar o nosso, né? Ó, telhado está aí, guarda-corpo, voltando aqui em planta baixo, está inserido aqui no guarda-corpo, né? Vamos para 3D novamente. E aqui você pode, ou poderia selecionar agora ou antes, fazer todo aquele trabalho de configuração que nós fazemos de elementos. Pode entrar aqui, editar tipo, duplicar, fazer aquilo que nós já aprendemos a fazer quando procedemos com parede, com piso, com telhado, tudo. No Revit é configurado aqui em editativo, né? Pode fazer isso. Agora, se você quiser mudar, mas nós vamos deixar esse igual, né? Ele é exatamente igual aquele no, não no aspecto, mas o material, ó, é o mesmo. Quando selecionamos, é aqui, ó, 1100mm2. Então 1100mm2, quer dizer, eu não renomeei ele, porque já, quando fala 2, é porque já ele saiu do padrão lá do Revit, já está automaticamente aqui configurado. Poderia dar um nome, né, guarda-corpo lateral, etc, dar um outro nome para aquele, mas no momento o nosso alvo é só assinar como inserir guarda-corpo.
Isso é bom se trabalhar isso e botar o renomear direitinho, porque depois no quantitativo ele vai entrar, né? Aí é interessante você configurar. Mas nós já aprendemos a fazer as configurações dos elementos. Aqui podemos observar que coisa consistente é o que nós estamos. Podemos ver aqui em linha oculta, né? Ver no outro perfil, diminuir aqui o zoom, que dá para ver bem o guarda-corpo, né? Vamos ver aqui como é que nós estamos de horário. Tá bom, nós temos 15 minutos. Então, podemos observar aqui em sombreado, está, né? Aí, guarda-corpo, inserido na parte lateral, de forma semicírculo. Né? Nossa edificação está aqui. E o guarda-corpo está ali. Depois você pode botar um telhado aqui, puxar aqui para proteger esse guarda-corpo, né? Como eu fiz aqui nesse. Mas isso nós já sabemos fazer, né? Eu quero, na próxima aula, dar continuidade aos comandos do Revit. Nós vamos estar ensinando como trabalhar, como manusear os comandos, né, do Revit. É importante termos um domínio completo dos comandos mais utilizados, né? Por exemplo, alinhar, cortar parede, cortar laje, né? Esses comandos são muito utilizados e precisamos ter um domínio sobre eles, né? Vamos então, finalizando esta videoaula e desejando a você boa sorte. Meu caríssimo internauta. Tchau. Fui.